gosta de desperdiçar alimento, quem gosta de desperdiçar alimento, realmente, no país, na situação que a gente se encontra, passar fome é complicado. E desperdiçar alimento também não é muito bom. Então, hoje a gente veio visitar aqui um evento chamado Disco Xepa Day. O que, que vem a ser? Música, gastronomia contra o desperdício alimentar. Então nós já fizemos algum trecho lá no CEASA, onde eles buscaram alimentos que não são conforme para venda nas bancadas das feiras, dos mercados, simplesmente por sua beleza ou por algum amassadinho, alguma coisa assim. Aí eles usam esses alimentos, eles cozinham aqui para poder ver que desperdício por coisa boba é totalmente bobagem, né? Então, vamos lá, vamos conhecer um pouquinho como é que tá aqui. Vejo vocês lá dentro. Então, ali são vários chefes fazendo com que a xepa seja um pouquinho mais valorizada, né? Então vamos lá provar, né? Não sei o que é, mas com certeza deve ser muito bom. Vamos provar? Bom? Muito bom. Tem música ao vivo. Aqui tá aqui a Cherry Rocks. Vamos dar um pulinho ali. We'll be right back.
is marijuana, this is Maris, marijuana, this is Maris, marijuana, this is Maris. Bom, o evento tá começando ainda. Aqui nós temos um aquário onde está todo mundo aqui trabalhando para produzir aquilo que foi feito, que foi pego lá na Xepa. Pessoalzinho está escondido. Esse cara aqui está numa ralação ali, rapaz. Vale lembrar que são alunos de escolas de gastronomia, junto com profissionais da gastronomia, que cederam um pouquinho do seu tempo para fazer esse evento aqui com o pessoal. Coisa muito bacana. Sejam bem-vindos ao Disco Xepa. O Slow Food, para quem não conhece, é um movimento internacional. A gente atua pelo mundo com convívios, que são grupos de pessoas que se unem em prol do movimento Slow Food. A gente luta, na verdade, pela salvaguarda da biodiversidade. Então a gente tem um princípio que o alimento bom, limpo e justo, que seja cultivado ou produzido em um sistema sustentável, que não tenha produção em larga escala, técnicas extrativistas, ou até agrotóxicos ou qualquer tipo de químico. Então a Disco Xepa, ela surgiu em 2008 na Alemanha. Ela é um evento para conscientizar do desperdício alimentar. Então ontem a gente começou com a coleta na Ceasa, com os voluntários, e o pré-preparo, e hoje está preparando os pratos. Os alimentos estão servindo aqui hoje, eles foram descartados por não estarem nos padrões de beleza, serem muito grandes, muito pequenos, estarem amassados. Então hoje eles não estão sendo desperdiçados. E a Disco Xepa Day é uma iniciativa brasileira, que é às 14, hoje 14, né, no Brasil. Está tendo Manaus, Porto Alegre, duas no Rio, diversas cidades, né? Eu quero pedir para todo mundo uma salva de palmas para os nossos voluntários da cozinha, sem eles não teria os pratos. Gente, muito obrigado mesmo ao pessoal que apoiou a gente, os parceiros.